Olá, boa tarde. Good afternoon. Please be welcome to our programation. O Ideias é uma ação do SESC São Paulo que promove encontros virtuais em variados campos do conhecimento para incentivo do debate e da reflexão sobre temas atuais da sociedade. Os encontros ocorrem às 16 horas neste canal do YouTube. Eu me chamo Letícia Castilho Álvares. Trabalho como técnica da programação do SESC Vila Mariana e estou aqui para apresentar e mediar a nossa atividade. Vou fazer a minha audiodescrição. Estou em minha casa em São Paulo, em trabalho remoto. Estou sentada em uma cadeira, ao fundo uma parede parte vermelho escuro e parte em vermelho claro, com pequenos quadros de cordel. Estou usando uma blusa de cores sortidas e um lenço roxo. Sou mulher, branca, cabelos castanhos na altura do ombro direito, olhos pretos. Bem, vamos ao tema de hoje, que é arte e saúde mental no retrato da pandemia. No momento pandêmico que vivemos, podem aflorar no indivíduo sentimentos como a dor, a raiva, o luto ou impotências que antes não eram tão percebidas. A arte e suas diversas facetas conectam pontos importantes nas diversas relações humanas e em seus conflitos na contemporaneidade, possibilitando experiências que podem auxiliar na busca do autocuidado, no desenvolvimento emocional e na sensação de bem-estar. Para conversar com a gente sobre a perspectiva da saúde mental e suas possíveis relações com a arte, temos uma convidada e um convidado muito especiais. Jess Wundt Gusder, 74 anos, médica psiquiatra, cidadã canadense de origem familiar indiana, em terceira geração no país. Jess Wundt é líder internacional em psiquiatria transcultural, também artista visual, autora, pesquisadora e professora da Divisão de Psiquiatria Social e Transcultural da Universidade de McGill, em Montreal, sempre focada na prática clínica familiar e comunitária, construiu centros de psiquiatria infantil e familiar no Jewish General Hospital, hospital universitário da McGill, onde também fundou o Serviço de Consultas em Psiquiatria Transcultural, com décadas de experiência e publicações no atendimento a famílias de imigrantes e casos envolvendo múltiplas culturas e nacionalidades naquela parte do Canadá, província do Quebec. Jess Wundt transita com vitalidade entre os campos da medicina e da arte e desenvolve abordagens culturais para a promoção da saúde para pacientes, famílias e comunidades, além de ter publicado mais de 300 artigos científicos internacionais. Vitor, por Deus, é médico, ator, psiquiatra cultural e pesquisador. Foi fundador e coordenou o Núcleo de Cultura, Ciência e Saúde da Secretaria Municipal de Saúde do Rio de Janeiro entre 2009 e 2016 e cofundador da Universidade Popular de Arte e Ciência, do Teatro de Dionísios e do Hotel Espada Loucura, no Instituto Municipal de Saúde Mental Miss da Silveira, que fica em Engenho de Dentro, no Rio de Janeiro. O público está convidado a fazer perguntas por meio do chat, nossa caixa de comentários aqui do YouTube. Vamos acompanhar as participações de vocês ao longo da conversa e as perguntas poderão ser respondidas após as falas iniciais da Jess Wundt e do Vitor, de acordo com a disponibilidade de tempo. Estarão conosco também a estenotipista Paula Mayugo e as intérpretes de Libras, Lilian Camargo e Marli Zapata. Gostaria de convidar o Vitor por Deus a fazer sua primeira fala e, na sequência, Jess Wundt compartilhará com a gente uma exibição. Seja bem-vindo, Vitor. Boa tarde. É uma alegria para o SESC e todos nós recebê-los aqui hoje. Olá, Letícia. Olá a todo mundo, toda a comunidade aí do Brasil e do Rio de Janeiro e de São Paulo, do SESC de São Paulo. É uma alegria imensa. Eu para a minha descrição aqui, né, para quem não consegue enxergar, eu sou branco, estou de óculos, tenho barba, bigode, cabelo preso e blusa branca também. Estou aqui no meu consultório, que tem uns quadros na parede, um hieroglifo do Egito e uma árvore genealógica, né? São as duas imagens que estão na minha parede aqui. Então, hoje eu acho que é um dia histórico. Eu acho que é um dia histórico para o Brasil, é um dia histórico para a medicina brasileira, é um dia histórico para a psiquiatria brasileira, porque é a primeira comunicação oficial da doutora Jess Wundt Gusder,
que hoje é, sem nenhuma dúvida, uma das principais lideranças no campo da saúde mental, do campo da saúde mental, discutindo a arte e a cultura, né, a discussão, o debate público super importante, que mexe com todo mundo, do impacto da arte e da cultura na nossa vida psíquica, na nossa saúde mental, no nosso processo de adoecimento mental. Eu tive a honra, tenho a honra de trabalhar com a doutora Jason já há 6 anos, desde 2015, quando eu cheguei lá na McGill, né, em Montreal, e essa experiência para mim tem sido muito mágica, muito viva e muito transformadora, porque eu fui trabalhar com as referências vivas do meu campo, né? A Jason é uma referência viva. Ela tem uma obra de vida inteira dedicada à psiquiatria transcultural, à psiquiatria familiar, à psiquiatria comunitária. E o mais importante que eu acho sobre a Jason é que ela é artista, ela produz arte, ela expõe arte em Berlim, na Índia, no Canadá, nos Estados Unidos. É uma artista contemporânea, né, que está interagindo, está viva. E é uma clínica. É uma mulher, uma médica, que passou a sua vida toda trabalhando com pacientes, trabalhando com famílias, trabalhando com comunidades. Né? Não só no Canadá, na Jamaica, no Nepal, né, em diferentes partes da Europa. Então, um grande privilégio para nós, uma grande honra poder ouvir a experiência da Jason, da experiência da obra clínica, da obra artística, da obra científica, que é grande. Além disso, ela publicou muitos artigos, mais de 300 artigos científicos internacionais. O artigo científico é mais citado do que a Jason é a autora, tem mais de 830 citações científicas. Então, é uma cientista do nosso tempo, uma artista do nosso tempo, uma arte cientista do nosso tempo, e que tem uma experiência que, para nós, no Brasil, é muito valiosa e muito necessária, que é essa ideia de trabalhar com as populações transculturais, né? Populações que sobreviveram aos holocaustos da escravidão, que sobreviveram aos holocaustos da colonização, né? E ela própria também é uma pessoa que viveu isso no Canadá, né? Que viveu esse processo da família chegando como imigrante no Canadá há 3 gerações, e ela traduziu isso na obra dela. E para nós é uma grande alegria poder divulgar isso no Brasil, poder, né, dizer aos brasileiros que nós temos experiências notáveis no campo da psiquiatria social e transcultural, como a doutora Gusder, e como outros exemplos, como o Frederick Hicklin, que ela vai falar, como a própria doutora Anísio da Silveira, o próprio doutor Osório César. Então, eu acho que é um momento assim, muito legal. Nós temos muito a trocar, muito a aprender. E o Brasil, com certeza, vai começar a pensar mais nessa questão do impacto da cultura e da arte na saúde mental, na prevenção de doenças, na promoção da saúde, né, no tratamento, na reabilitação e no diagnóstico de pessoas. Isso são políticas públicas, né, que precisam ser realizadas ainda, porque nós nunca tivemos saúde mental na história do nosso país. Então, muito obrigado. Para mim é uma grande honra, uma grande alegria. Estou muito feliz hoje de estar podendo realizar. Queria que fosse ao vivo, né? Nós estávamos trabalhando para trazer a Jason ao vivo, mas já é uma grande coisa a gente poder se reunir em torno desse tema e ouvir a pessoa que é e ouvir a qualidade humana que é a doutora Jason Gusser. Muito obrigado. Vou convidar a Jason para começar a sua fala. Por favor, Jason. Hello. Olá. Eu compartilhei a minha tela, não sei se vocês já estão vendo. Em primeiro lugar, eu quero agradecer por vocês terem me convidado para vir para São Paulo, para o Brasil. Eu estou muito animada de estar aqui com vocês. E para aqueles que não podem me ver, eu vou me descrever. Como a Letícia se descreveu, eu sou de origem asiática, do sul da Ásia, eu sou uma mulher, meu cabelo é curto e branco, eu estou aqui no meu apartamento em Montreal, porque eu estou visitando aqui, eu moro na costa pacífica a maior parte do tempo,
Eu tenho uma jaqueta e um colete verde e eu estou sentada aqui pronta para falar com vocês. Isso é um dia muito histórico no Canadá. Hoje é a primeira vez que nós temos um dia nacional de reconciliação para percebermos o povo indígena e todo o genocídio que aconteceu quando o Canadá foi colonizado. Então, é um momento muito histórico para nós. Eu estou muito honrada de estar aqui com vocês. Muito obrigado. Eu vou começar a falar, eu vou falar sobre fazer arte e o engajamento da comunidade no interesse do processo criativo e bem-estar, de vários projetos. E, é claro, a arte é muitas coisas. É música, é dança, é um ritual, é histórias que são improvisadas, mas fazem parte do nosso corpo, do nosso coração, na nossa ecologia, nos nossos tipos pessoais, e nós sempre vemos isso. E são coisas que mudam o nosso espaço psicológico, fazem uma mudança. O Picasso disse que toda criança é um artista. O problema é continuar um artista depois que crescemos. Porque as crianças procuram validação de todos nós, os professores, de quem cuida. Eles procuram uma aceitação não crítica, um espaço seguro, e os adultos também. Esse processo criativo vem da infância e é acessível a nós como um espaço mental de transição para estar tanto no mundo quanto dentro de si próprio. Esse espaço transitório é onde a cura e a arte se encontram. Algumas pessoas diriam, o Picasso disse que a arte lava da alma, tira da alma a poeira de todos os dias. A Marion Milner, que trabalhou muito com a mente, falou que a mente tem pensamentos que eu não sei, eu não conheço. O Miguel de Unamuno disse, do seu trabalho você será um dia capaz de se reunir, de se juntar novamente. Fazer arte pode engajar-nos num processo e um espaço privado que é tanto interativo quanto transformativo durante todas as nossas vidas. Eu vou falar sobre alguns projetos que eu vi na Índia, na Jamaica, em outros lugares. Esse é um deles, que é num centro de cuidados infantis. Começou pelo centro de cuidados da mente da Índia, para realmente empoderar as pessoas que trabalham lá, para facilitar a arte nesses locais, onde as crianças são pobres, e eles estão ajudando com colaborações para protegerem as crianças e o desenvolvimento delas. Eu tenho que, claro, mencionar que vocês têm um grande pioneiro no seu país, Anísio de Silveira, que foi inspirada e treinada pelo Cao Liang, e ela é uma grande heroína. Eu queria que tudo que ela escreveu fosse traduzido do português para que o mundo pudesse saber como ela é maravilhosa. E todos os workshops que ela fez no asilo no Rio de Janeiro ainda são uma inspiração para nós. Foi ela que trouxe a arte do asilo, trabalhando com pacientes psicóticos crônicos, e ela coletou a maior quantidade de arte existente no mundo. E eles tiveram acesso à arte, a coisas para fazer arte. Ela transformou as pessoas do asilo em artistas. Isso aconteceu enquanto ela ainda estava viva. Tem um outro herói que eu sempre penso, quando eu penso nesse tipo de revolução. Ele é um poeta que ganhou o prêmio Nobel, que ele é o Shantiniketan. Ele era um poeta de Bengali, e ele criou um processo que dizia que a educação de arte devia ser uma metodologia fundamental para ajudar as crianças a se tornarem pessoas criativas. Eu tenho também um outro grupo que foi inspirado pela Shanti Megitan e o trabalho do Dagor e outras pessoas, é a Tara Trust, em Goa, que é um dos estados da Índia,
que já foi parte de uma colônia de Portugal, que já foi colônia de Portugal. É um lugar onde esse artista, Dr. Akakar, começou um projeto com crianças vulneráveis. É um dos projetos, é o projeto Elefante, onde ela começou a engajar as crianças para entender o meio ambiente e os elefantes e a interação é com as crianças, com os pais, e fazer arte nos museus, colocar nos museus, engajar as crianças com esse tipo de grupo pró-social e esse tipo de interação. Há um grande herói na Buna, na Índia, o Bhargavi Davar. Eu não o conheci, o Dr. Davar, mas eu já engajei com ela, e ela é um ótimo exemplo de alguém que foi nas comunidades que tinham sido negligenciadas, e ela adereçou coisas como a questão das castas, a opressão e trauma através da arte. Ela desenvolveu um programa que dura o ano todo para treinar seus terapeutas, para engajar as pessoas através da arte. Na Índia, a arte é muito importante. Muitas vezes os traumas são expressados pelo corpo. Eles não são expressados em terapia verbal, mas muito mais acessíveis através do corpo. E ela trabalhou em como essa arte é um acesso a esse tipo de mundo. Você já conheceu o Dr. Vitor Cordias? Ele é realmente uma pessoa que usa o teatro e trabalha com pessoas psicóticas e pacientes de trauma e vários tipos de pacientes. Novamente, ele está tentando acessar essas experiências profundas. Isso é algo que também aconteceu na Jamaica com o Sr. X. Nedelford, que foi a pessoa que estabeleceu o teatro de dança nacional e virou o chanceler das Índias ocidentais. Ele acredita que depois da escravidão nós tínhamos que curar o corpo. E isso foi na dança que ele acreditava, através da dança que ele acreditava que podia fazer isso. O Peter Brook engajou o teatro, o projeto na Síria, fazendo filmes sobre as mulheres sírias que faziam peças, tragédias, falando sobre as mulheres trojanas, que foi algo, uma experiência muito interessante. Eu realmente recomendo isso. E o Jacopau na Suíça, que engajou em dança também para curar o corpo e curar traumas. Há muitos canais, claro, poesia, vídeos, e todos eles vêm do processo criativo. E é claro, em São Paulo, é muito famoso, que tem 100 anos, educators. What the educator does in teaching is to make it possible for the student to become themselves. Isso é possível para os estudantes. Então, nós também temos, eu vou dar um outro exemplo. Quando eu trabalhei na Jamaica com o Dr. Fred Hippling, só um minutinho, meus slides estão indo mais rápido do que eu. Nós começamos um projeto dentro de uma situação muito difícil encontrada na Jamaica. O problema que ele discutiu foi que eles estavam perdendo os jovens de 15 a 25 anos de idade, um quarto da população. Eles começaram a haver problemas de conduta, eles se envolviam em crimes, com violência, abuso de substâncias, HIV. E em Kingston, na Jamaica, tinha a quinta maior taxa de assassinatos no mundo. Ele estava muito preocupado, porque essa geração nova estava saindo da escola, estava acabando na prisão. Então, nós pensamos assim, será que podemos pensar nisso? E, de acordo com a pesquisa, se até os 8 anos de idade a criança não consegue ler e tem um tipo de energia disruptiva, isso vem ali de trauma, de negligência, essas crianças vão seguir esse caminho de violência como adolescentes. Então, o Dr. Hickling
ele vai ser publicado, esse livro vai ser publicado sobre a descolonização da psiquiatria na Jamaica, e isso é baseado no trabalho que ele fez nesse local com peças escritas por pacientes psicóticos lá, e esse trabalho foi feito com as crianças, e esse trabalho foi chamado de Sonhe um Mundo, Dream a World, e isso foi no trabalho de descolonização. Quando nós começamos esse projeto Dream a World, nós tínhamos poucos recursos, precisávamos fazer os nossos próprios instrumentos, e nós engajamos os professores em uma escola em particular que ofereceram as crianças mais fora de controle de suas escolas para trabalhar conosco durante um período de tempo. Isso com base no trabalho da arte, e fazendo música e poesia, e ao mesmo tempo demos uma chance para eles aprenderem com os professores. Esse aqui é o baterista, e ele falou assim: eu queria dar uma alternativa para um... Como homem, você não precisa ser violento e ficar brigando o tempo todo, porque é igual você plantar uma semente, você mostra para elas que é uma alternativa a certas pessoas, e eu realmente acredito que se nós plantarmos uma pequena semente, ela vai crescer. E as crianças adoravam ele, e essa parte da bateria se tornou um motivo africano muito popular, que foi muito importante nesse trabalho do projeto Sonhar um Mundo, Dream a World, e foi uma colaboração entre escolas e artistas e professores e terapeutas culturais. Dr. Hicklin também fez focus groups com os professores depois, e um dos comentários de um dos enfermeiros da escola, ela disse assim que eu fiquei surpresa porque esse programa me deixou trabalhar naturalmente com os professores, os estudantes, ajudando com o ensino, e eu consegui me encaixar como professora. Eu consegui ajudar com a dança, com o drama, e também fazer máscaras ali na terapia cultural e ajudar a psicóloga. Porque a arte é muito horizontal, é uma intervenção muito acessível, e todos nós podemos participar. E isso que é a beleza de trabalhar com arte. Isso aqui é um exemplo, quando as crianças, depois de terem trabalhado conosco, todo ano que nós recebemos as crianças, quando elas faziam o programa durante o verão, e aí faziam ao longo do ano, e passavam para um show no final do ano, que eles apresentavam para a comunidade, para os professores, para os pais. E essas crianças começaram a brilhar. Antes, elas eram crianças que não conseguiam trabalhar com ninguém, eram muito disruptivas, e elas conseguiram mostrar a importância e também como era emocionante delas se tornarem, escreverem poesias, se tornarem músicos e artistas, e tinham até um senso de voz pela primeira vez. São crianças de 8, 9 anos de idade. Então, a minha mensagem mais importante é que a arte desaparece e reaparece, assim como a vida. A arte é interativa, é paradóxica, é uma improvisação, é transformativa, é refletiva, é subversiva. A arte nos engaja a contar uma narrativa que pode ser pública ou privada, pode apelar ao coletivo dentro dos nossos locais de residência, ou pode ser algo sagrado, no local sagrado. Pode ser música contemporânea, como jazz ou reggae. Pode ser também um filme, uma linguagem de filme, pode ser uma linguagem de vídeo. E nós estamos morando num mundo tecnológico, num mundo virtual, e os nossos filhos vão fazer filmes e outras imagens. Todos nós vamos compartilhar essas experiências diversas que vivemos, e isso pode ser acessado através do teatro, ritual, dança e tantos canais diferentes. Depende de onde nós vivemos no mundo e qual que seria a nossa cultura local e o que as gerações antes de nós deixaram no nosso corpo e na nossa alma e nos nossos arquétipos, no nosso mundo simbólico, que nós podemos transmitir e usar para uma próxima geração. Os indígenas sempre falam aqui
que você sempre deve deixar as gerações atrás de você, 7 gerações atrás de você e 7 gerações à sua frente, quando você pensa no que você vai dar às crianças e como você vai entender a sua história. Então, a arte, eu estou sugerindo para vocês, é esse tipo de espaço. E aqui nós temos um exemplo de um show depois de 3 anos, um ciclo de 3 anos do nosso projeto, e é de promoção de resiliência no palco com 100 crianças, com 2 professores, e foi um show num teatro que eles fizeram à frente do Ministro da Educação e com seus pais, e foi uma comemoração do trabalho do Dr. Hicklin nesse projeto Dream a World. Essa é a música deles. Desculpa, vou colocar aqui. Bom, esse é o final da minha apresentação hoje, e eu queria encorajar um pouquinho de diálogo com vocês, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada. Obrigada, Jess, pela fala, pela apresentação, por tantos exemplos, né, de diferentes países. Acho que primeiro eu vou convidar o Vitor para que ele possa fazer um comentário sobre a apresentação da Jess e trazer alguns exemplos também no Brasil de trabalhos que sejam similares a essas experiências apresentadas, né? De como projetos, de como políticas públicas podem relacionar a saúde mental com uma produção que envolve a arte. Por favor, Vitor. Obrigado, Letícia. Obrigado à professora doutora Jeswan. Foi realmente uma síntese clara, né? Uma síntese precisa de uma pessoa que vivencia o campo, né, que lidera o campo, que pesquisa o campo, que produz... Oi? Não é comigo, não. Né? Então, tem um ponto eletrônico aqui. Né? Então, eu acho que eu queria chamar a atenção assim, da audiência e de nós, né, de como a exposição da Jeswan foi extremamente clara e extremamente contundente no sentido de mostrar evidências concretas, né? Então, como a Jeswan viaja o mundo inteiro e ela trabalha com psiquiatras do mundo inteiro, da Índia, do Nepal, da Jamaica, do Brasil, do Canadá, dos Estados Unidos, da Europa, ela pôde apontar algumas experiências que são certificadas, né? Experiências que dão certo para valer. Experiências que, graças a Jeswan, eu pude pessoalmente visitar em fevereiro de 2020, né, logo antes do falecimento do Fred, o início da pandemia, a experiência do Fred Hicklin na Jamaica, e ver o grupo, o tamanho do grupo, as pessoas, a solidez da metodologia, né, o nosso parentesco comum com Paulo Freire. Né, então, todos os freirianos estão sendo mexidos nesse momento. Estão sendo mobilizados nesse momento. Todos os nisianos e os ditos nisianos, os que se denominam nisianos, seguidores da doutora Nise da Silveira, estão sendo mobilizados nesse momento. Né? Todas as pessoas que trabalham com arte, com performance, né? Que tem ela citou muito bem o Peter Brook, o Jacques Arpin, o Rex Nedelfeld na Jamaica. Então, isso são experiências sólidas. Experiências que ela conhece pessoalmente, que ela trabalhou anos seguidos,
que ela seguiu anos seguidos. Então, isso é o que o brasileiro precisa. Vocês vejam que nós, brasileiros, estamos perdidos em muita gente falando muita coisa, muita loucura, muita bobagem, e pouca gente fazendo as práticas e fazendo com qualidade, né? O próprio Paulo Freire fala que o seu discurso seja a sua prática e que a sua prática seja o seu discurso. Então, nesse campo da psiquiatria cultural, isso é muito importante, né? É muito importante que a gente escute pessoas que tenham experiências, que tenham histórias de sucesso para contar. A Jason Gusder é uma dessas pessoas que tem histórias de sucesso para contar na prática dela e na pesquisa e no trabalho internacional. E que nós, no Brasil, como ela própria falou, da doutora Anice da Silveira, né, citou o meu trabalho, nós temos aí em São Paulo o trabalho do doutor Osório César, que fez uma revolução científica no Hospital do Juqueri. O Osório é um dos primeiros brasileiros a se corresponder com o Freud. O Osório foi professor da doutora Anice, né? Então, e nós temos no Brasil, né, muitos grupos. Temos lá no sertão do Rio Grande do Norte o movimento Escambo Livre de Rua, e o movimento de teatro e cidadania, educação popular. Temos em Fortaleza o espaço Ecobé, da doutora Vera Dantas. Temos na cidade de Icapuí, no Ceará, o universo de aprendizagens cenopoéticas, que é liderado pelo cenopoeta Rai Lima. Né? Então, temos atualmente o secretário de Atenção Básica de Saúde de Belém do Pará, que é o doutor Vitor Nina, que foi meu aluno no Hotel da Loucura, é ator, é poeta, é ator de rua, é um líder na atenção da população de rua, né, no Brasil. Hoje, atualmente, foi convidado pelo prefeito de Belém do Pará, que é uma das grandes cidades do Brasil, a ser o secretário de atenção básica, né, o secretário de atenção primária dos postos de saúde comunitários na cidade do Pará. Eu tenho certeza que ele vai fazer uma revolução lá, está fazendo já, porque eu acompanho o trabalho dele, e ele já está trabalhando com dança, com teatro de rua, com catimbó, com maracá, com música, com dança, com maracatu, com tudo que em Belém do Pará tem muito, né? Então tem muitas experiências importantes no Brasil, e a gente tem que fazer isso, eu acho, assim, né? E eu vou fechando a minha fala para abrir para o público, que é prestar atenção no que presta. O brasileiro está prestando muita atenção no que não presta, no que é negativo, no que é loucura, e não presta atenção nas experiências que são positivas, que são verdadeiras, que têm impacto na vida da família, na vida da comunidade e na vida do espaço público. Então, para nós, no Brasil, a doutora Jesuan representa uma esperança nesse campo, né? Representa uma tendência que, com certeza, no futuro vai ser muito mais explorada na medicina, que é o papel da cultura, o papel da arte. Com certeza, no futuro, todos os postos de saúde, todos os hospitais vão precisar lançar mão de trabalhos artísticos, de mobilização comunitária artística, para poder aliviar os sofrimentos, né, dos profissionais de saúde e dos pacientes, porque a questão da saúde mental está, a cada momento, se avolumando, né? E aí é muito importante que nós, que somos os cidadãos brasileiros, os profissionais brasileiros, demos visibilidade a experiências que são úteis, experiências que são verdadeiras, que são práticas, né? E que vão nos ajudar a formular a nossa prática médica, a nossa prática educacional, a nossa prática cultural. E um dia a gente espera que a política pública também seja feita dessa maneira, como eu fiz, na verdade, né? Os meus 7 anos de prefeitura na cidade do Rio de Janeiro foram prova cabal, e foi o que me levou para McGill, né? Foi esse trabalho do Engenho de Dentro, os resultados que nós temos até hoje, que me levou a McGill para poder conhecer as referências vivas do meu campo. E a doutora Jesuan foi a pessoa que mais me impressionou, do grande elenco de grandes psiquiatras transculturais, sociais e cientistas importantíssimos que estão em Montreal hoje. A doutora Gusder é a que melhor combina a arte e a ciência, a medicina, a psiquiatria, a cultura, nessa ideia de uma psiquiatria transcultural, social, comunitária, né? Então, muito obrigado. Acho que é um pouco isso. Vamos às perguntas do público. Vamos às perguntas. A gente tem uma primeira pergunta do Marcos, aqui no chat do YouTube. Ele diz,
o cenário que o Brasil quase todo sempre vem apresentando ajuda ou piora na saúde mental dos brasileiros? Se somos um povo negligente ou estamos apenas aprendendo? Essa é a pergunta do Marcos e posso direcionar para o Vitor e também para a Jesuit, né, para saber quais as percepções que vocês têm desse contexto brasileiro. É um momento, né, eu acho que a Jesuit vai poder comentar com um pouco mais de distância, né, sobre o que nós estamos vivendo, mas o que me chama a atenção, o que eu aprendi com ela e aprendi com o Fred Hickling, né, também, que são dois irmãos aí nesse front, ela e ele, é a questão da colonização, entende? A gente está sofrendo de colonização, a gente está sofrendo de escravidão, a gente ainda não conseguiu curar as nossas feridas coletivas, né? Our collective wounds de violência. Nós somos uma população extremamente violenta. Eu estava agora visitando um paciente meu lá no subúrbio de Água Santa, né, que é onde tem o presídio lá e o hospício, onde eu trabalhei, um cliente meu de 12 anos de trabalho, que é o Reginaldo Terra, que ficou 58 anos preso dentro do hospício, e a gente fica sentindo isso, né? Você vai vendo a questão da polícia, já vê a questão do narcotráfico, aí tem tiroteio acontecendo, você está chegando no bairro, você escuta tiroteios acontecendo, você fala, mas isso não é normal, gente, isso não pode ser normal, isso está naturalizado na nossa sociedade, a violência está naturalizada, é verdade, mas nós não podemos nos acostumar com isso, nós não podemos perder a memória de como que essas coisas começaram, né? Porque esse aí é a questão justamente da psiquiatria transcultural, a gente não pode perder a memória. E quem é que fixa a memória? São os rituais culturais. São as artes e as culturas que fixam as nossas memórias. Se a gente perde as memórias das nossas tragédias, das violências que nós sofremos, nós estamos condenados a repeti-las. E me parece que é isso que nós estamos vivendo no Brasil. Uma repetição do trauma da Casa Grande e da Senzala, né? Da escravidão. Então, eu acho que a Jesuit pode fazer um comentário sobre isso, porque ela justamente tem experiência de viver no Canadá, que é uma sociedade colonizada também, né, do norte, com a sua dinâmica própria. Trabalhou muito na Jamaica, que é uma ilha profundamente marcada pela desgraça da colonização. E temos trabalhado nesses últimos 5 anos, 6 anos, aqui a nossa situação no Rio de Janeiro. Né? E a Jesuit é a pessoa que eu ligo quando eu tenho casos difíceis. Quando eu pego caso difícil, feminicídio, nego que matou a mãe, picou todo mundo, botou no forno, depois comeu, eu ligo para a Jesuit e falo, Jesuit, I need dialogue, can you speak? Né? E aí eu conto os casos e ela me supervisiona e me orienta para lidar com casos difíceis, que é uma coisa dificílima. Poucos psiquiatras têm essa experiência e têm essa disponibilidade para lidar com casos de doenças graves, né? Como nós estamos lidando no Brasil, nas sociedades pós-coloniais, né? Nas sociedades pós-escravidão. Então, eu acho que tem muito por aí a questão aí do que o Marcos perguntou. Perhaps I can add a comment to your. Talvez eu possa também adicionar um comentário à sua resposta. Como eu disse, hoje foi um dia muito importante no Canadá, porque nós temos um grande silêncio sobre a nossa história como um país que teve escravidão e foi construído sob o genocídio das pessoas indígenas. E as pessoas indígenas, se você pensar nas escolas residenciais, foi uma tentativa de apagar a cultura indígena da cabeça das crianças, e muitas crianças morreram, e recentemente mais de 1000 bebês dessas crianças foram encontradas em cemitérios, enterradas sem nenhuma, e como indigentes. Então, estamos fazendo um processo de reconciliação para nos lembrarmos da nossa história. Isso é importante para a saúde do nosso país. Foi isso que o Fred Hickney me ensinou. Ele me ensinou, como o Vitor mencionou, sobre a compulsão de repetição, o que estiver na nossa história, nas nossas famílias, na história dos nossos
corpos quando temos um trauma, ou na história do nosso coletivo, quando temos uma história que foi construída sobre sangue, ou assassinato, ou tantas outras coisas negativas, tudo tem que ser organizado, e não é uma coisa apenas que é sentida e repetida, mas que é retrabalhada para virar outra coisa, para termos mais compaixão, construirmos coisas, pensarmos no nosso planeta, na nossa população. Essa é uma oportunidade que a arte nos fornece. E é muito importante o que nós damos para as crianças nas escolas, e como nós nos entendemos, como nós fazemos poesia do nosso sofrimento. A gente tem mais uma pergunta da Rosane Dias. Ela pergunta: qual o papel da educação pública para colaborar ativamente com a discussão e prática da arte e da saúde mental? Acho que o Vitor e a Jesmond também podem trazer experiências, né, dos seus locais de trabalho, de como entender essa educação pública e como essa educação pode colaborar, né, com a discussão e a prática da arte e da saúde mental. Please, Jesuit, go on. Por favor, Jesuit, você quer comentar, quer responder, daí eu comento. Eu trabalhei a vida inteira como uma psiquiatra infantil e pela maior parte da minha vida eu trabalhei no hospital para crianças traumatizadas. E naquela unidade nós fazíamos peças, nós cantávamos juntos com as crianças, e eu treinei por 25 anos terapeutas que integrassem a arte no trabalho como um todo que fazíamos com as crianças. E o trabalho também era de trabalhar com as crianças, com as escolas na comunidade, e não localizar o tratamento das crianças, apenas ficar num hospital, mas sim tratar como uma conexão com a comunidade e com suas famílias, porque as famílias também têm uma história pessoal. Muitos deles são migrantes, imigrantes, muitos tiveram grande trauma, e essa é a primeira geração onde as crianças tiveram uma oportunidade de tratamento. Quando eu conheci o Fred Hickley, falamos sobre violência na Jamaica, ele escreveu um artigo muito famoso sobre o psiquiatra vai à escola, o nome, e porque falamos sobre como você pode dar às crianças, desde o começo, no primeiro, no berçário, você com os primeiros 4 anos, você pode fazer muitas coisas com as crianças, ajudá-las muito, mas também quando elas vão para a escola, como vocês podem ensinar os professores dessas escolas a seguir, por exemplo, o que o Paulo Freire ensinou aqui no Brasil, porque ele é uma grande inspiração para todos nós no mundo todo. E nós íamos à escola onde os pais jamais teriam ido fazer tratamento, porque eles se sentiam criticados, estavam sofrendo. Leave their children behind. E muitos deles tiveram que migrar e deixar as crianças para trás, e eles não tinham condições de fazer tratamento, eles achavam que não era para eles. Mas se você cuida das crianças deles e provê coisas diferentes na escola, ao invés de punir as crianças, vocês oferecem oportunidades de arte para se darem bem uns com os outros, para ser articulados e para aprender como entender que eles são pessoas de valor. Essa é a essência da saúde e do bem-estar. Como nós nos perguntamos, como você traz o potencial, a resiliência, e como você faz essa possibilidade acontecer na escola, e você não esconde a história da nação na escola. Você tem que dar para as crianças de uma forma modular, para que eles entendam que há uma grande história de várias centenas de anos, e isso pode se tornar algo excelente. Esse seria meu comentário. Excelente. Eu quero lembrar. Eu queria lembrar do, né, maravilhoso comentário da Jesuan, e lembrar também do Ulisses Pernambucano, né, que foi um psiquiatra brasileiro, originado em Recife, que foi professor da Faculdade de Medicina lá de Recife, professor da Faculdade de Medicina aqui do Rio também, foi professor do Osório César, era colega do Juliano Moreira. E foi professor dos professores da Nise, provavelmente ele deu aula para a Nise também. E o Ulisses Pernambucano
ele tem famosos discursos e textos onde ele diz da importância da educação. Ele fala, nós estamos educando para a loucura. Se nós estamos promovendo o consumo de álcool sem nenhum controle, se nós estamos promovendo a violência, se nós estamos promovendo a inveja, estamos promovendo a competição na nossa sociedade, nós estamos educando para a loucura e é preciso educar para a sanidade. Então, o Ulisses Pernambucano é um grande pioneiro da psiquiatria social brasileira e que também é outro esquecido. Eles pegam os nomes desses brasileiros e botam em nome de hospício, aí vira nome de hospício. O Hospital da Tamarineira, em Recife, é o Hospital Psiquiátrico Ulisses Pernambucano. Mas ninguém fala de educação, né? Então, a questão da educação é central, a questão da pedagogia é central. É maravilhoso a gente poder trabalhar com pessoas como a Jesuit, que valorizam essa pedagogia, e ainda por cima valoriza o Paulo Freire. O Fred Hicklin cita o Paulo Freire em todos os seus trabalhos. O Paulo Freire é considerado uma grande referência por causa disso, a pedagogia do diálogo, né? Se os professores dialogarem, os professores estão numa bruta emergência de saúde mental, nós sabemos, minha mãe é professora, as crianças na escola estão em emergência de saúde mental, comunidades, né, junto às escolas estão em emergência de saúde mental, só que a pessoa sob estresse não dialoga, entra no programa do trauma, né, entra no monólogo do trauma. Então seria importantíssimo recuperar as pedagogias de diálogo, como diria o Paulo Freire, né, para poder as comunidades dialogarem e diminuir o nível de estresse e aumentar o nível de organização comunitária. Sem diálogo não há organização comunitária. Sem diálogo não há organização coletiva. Fica cada um no seu quadrado batendo cabeça. Se a gente não dialoga, não escuta, não se afeta, não se transforma, né, na comunicação, a gente pode realmente estar traumatizando e retraumatizando as crianças e o sistema de educação com esse momento tão estressante que nós estamos vivendo. Nós sabemos que isso acontece. Acho que a gente pode aproveitar que a gente está falando de Paulo Freire e convidar a Jesuit para contribuir um pouquinho sobre isso, né? De que forma ela identifica o Paulo Freire nesses trabalhos que ela apresentou aqui para a gente e nos trabalhos que ela desenvolve. Jesuit, se você puder dar mais alguns destaques sobre de que forma o Paulo Freire se apresenta nesses trabalhos, acho que pode ser bastante importante aqui para a gente. Eu acho que o Paulo Freire representou no seu trabalho a escola, que a escola pode ser um espaço de diálogo e crescimento e acesso criativo para a professora e para os alunos, ou pode se tornar rígido, militar, punidor e destruir o potencial de diálogo entre o professor e o aluno. E seria uma coisa, e toda essa coisa ótima que poderia acontecer, a transformação que poderia acontecer nessa atmosfera de aprendizado. E isso que o Fred Glennon e eu conversamos muito sobre isso, que haviam crianças demais na classe para um professor só. A professora também tinha passado por experiências que eram do mesmo tipo, que eram experiências difíceis e parecidas com as que se passa na escola. Quando conversávamos com os professores num círculo, fazendo diálogo, como o Paulo Freire sugeriu, tudo era construído em diálogo e através de círculos. E eles diziam, mas isso era bom para mim, então tem que ser bom para eles também. Eu sobrevivi, por que que eles não vão sobreviver? E conversávamos sobre a violência, como fazia mal para eles. E às vezes no círculo, alguns professores começavam a desassociar, porque quando eles perceberam quanto eles sofreram como criança, eram coisas que eles tinham suprimido, se tornou ainda mais óbvio para eles. Então houve um grande crescimento, que chamaríamos de crescimento pós-traumático, e depois de conversar num diálogo, num espaço seguro, se o espaço não for seguro, eu não vou falar. Se a pressão é que eu tenho que ser igual a você, eu estou numa sociedade
que se estabeleceu em outro país, eu quero ser igual à rainha da Inglaterra, ou alguém que não tem nada a ver comigo, daí eu renuncio às minhas raízes, eu estou me roubando, estou roubando algo de mim, roubando algo do meu país. A diversidade é uma realidade maravilhosa da globalização. Se nós não entendermos que a diversificação pode nos fazer punitivos e com preconceitos, ou pode ir para o outro lado. Ele pode ir para uma mistura e as crianças têm tido há tantos anos a casamentos entre várias nacionalidades, entre várias raças. Há muitas nacionalidades, não só no Brasil, como na sociedade global. Mas há esse medo da pureza, pensando da pureza, ou se eu for uma pessoa que me identifico com quem está na liderança. Não é isso que temos que ensinar. Nós queremos ensinar a criança que todas as vozes podem ser produtivas, como que as pessoas trabalham coletivamente, mesmo se elas forem diferentes, como elas conversam e toleram as diferenças e transformam isso em algo produtivo. Isso é ser um bom professor, e o Paulo Freire representa essa mensagem. Obrigada, Jason. Vitor, você quer trazer um pouquinho a relação do Paulo Freire com o seu trabalho na atuação pública? A Jason já matou a pau aí, né? Já falou tudo, né? Não tem nem o que falar. Mas o que eu acho que, quando eu fundei o Núcleo de Cultura, Ciência e Saúde da Secretaria Municipal de Saúde, se vocês forem lá atrás do Diário Oficial, que ninguém lê Diário Oficial, todo mundo devia ler, mas ninguém lê. Lá no, você vai ler lá que uma das missões fundadoras era a disseminação e a produção e a prática da pedagogia freiriana no âmbito da saúde pública. Né? E é isso. E, olha, esse é o segredo do sucesso, viu, gente? Por isso que tem tanta gente atacando o Paulo Freire no Brasil atualmente. Porque se o brasileiro entende que o negócio é dialogar, né, e que é isso que a Jason falou, que a gente cresce na diferença, que a diferença do outro me fortalece, que a minha diferença fortalece o outro, que o avanço da diferença do outro é o meu avanço, e o meu avanço é o avanço do outro. Por que que a gente fica com essa coisa de inveja colonial, né? Achando que quer ser a rainha da Inglaterra? Foi ótima essa imagem. Porque aqui no Brasil a gente é colonizado pela Xuxa, né? Colonizado pela Angélica, pela sexualidade viking. E nós não somos isso, nós somos diversos, nós somos morenos, nós somos marrons, nós somos, né, pretos, nós somos de todas as cores. E isso que é maravilhoso no Brasil. E é isso que pode fazer uma sociedade forte, né? Uma sociedade diversa, uma democracia onde as pessoas têm liberdade de expressão para expressar suas diferenças, né? E conviver harmonicamente. Se você não se... Né? Quem repete, compete. Quem cria, coopera. Se você não cria, se você não exercita a sua diferença, você acaba virando um repetidor da cultura de massas, um repetidor dos padrões culturais impostos. E o Freire é o grande nome, ele é o grande descolonizador, né, da ciência, o grande descolonizador da pedagogia. Né, e ao descolonizar a pedagogia, ele impacta em todos os campos, porque a maioria dos campos humanos são pedagogia. Gestão de empresas é pedagogia, governo é pedagogia, polícia é pedagogia. Aqui no Rio de Janeiro é a pedagogia do tiro, da bomba e da porrada, mas é pedagogia. Eu tenho certeza que se a gente... Nós temos trabalhado com os policiais aqui no Rio, temos trabalhado com os policiais na praça pública na temporada do último Hamlet, e a reação dos policiais junto ao Shakespeare é total, eles adoram. A reação junto ao Hamlet, eles adoram, eles aplaudem o nosso espetáculo atualmente, interagem com os atores. E eu tenho certeza que uma das populações que mais precisa de promoção de saúde mental é a polícia. Né, uma das populações que mais precisa de promoção de saúde mental são as professoras, os professores, né, porque estão tocando o futuro. Então, o Freire realmente é um profeta cientista, um pedagogo que ajudou muito, e é um privilégio a gente poder fazer uma rede disso dentro da psiquiatria, dentro da medicina, né, que acaba que a medicina é pouco freiriana. Né, os médicos ainda não entenderam que o método Paulo Freire é um método de promoção de saúde mental, é um método de cura psíquica, que a gente usa até no consultório. Eu uso as técnicas de problematização freiriana com meus pacientes que eu atendo na psicanálise, porque ajuda, porque é uma forma de abordar.
Então, é muito importante. Todo mundo tem que entender o Paulo Freire e praticar, acima de tudo, Paulo Freire. Todos nós temos esse desafio da prática no Brasil, que é meter a mão na massa, entrar para a comunidade, reentrar para a comunidade, né? Reentrar para dentro da família de uma forma mais bem resolvida e mais dialógica, né? Porque aí a coisa se desenvolve. Vou trazer mais um comentário e uma pergunta aqui do nosso chat. O comentário é da Cia Aldeia. O Brasil escondido precisa aparecer mais e essas experiências devem ser vistas por todos. E temos a pergunta do Rafael Maia. Temos na memória corporal as lembranças da colonização e da escravidão. Como podemos fazer para as experiências da Nise, do Paulo Freire e tantos outros também fixarem em nossa memória corporal? Jasmine, você pode contribuir primeiro para esta pergunta? Esse comentário é muito inteligente. O corpo lembra de tudo, desde que somos crianças pequenas. E essas memórias que estão no nosso corpo, nós as sentimos, mas nós não temos uma organização cognitiva para entendê-las. Então, elas se tornam mais e mais, vamos dizer, doenças. E elas podem se transformar em doenças de digestivas, pode se tornar hipocondria, mas isso é dor verdadeira que o nosso corpo está sentindo. A pessoa fazendo a pergunta está falando, como que eu vou investigar o que eu estou sentindo quando eu ainda não pensei nisso, eu só senti isso? Bem, isso é uma pergunta muito profunda, e é isso porque que quando Frederick Lino trabalhou no Hospital de Saúde Mental, ele pegou pessoas que nunca tinham falado, nunca tinham se mexido, apresentou música para eles e começou a falar sobre fazer os poemas, contar as histórias, e que eles são pessoas verdadeiras. Que eles são o que o Rex Nettles e o Charles Mills chamam de SMED, são pessoas verdadeiras. Cada pessoa é uma pessoa autêntica e começa com a história, de onde vem o meu nome? Por que que minha mãe me chamou assim, ou meu pai me chamou assim? Quem sou eu e quem eu posso ser? Isso é o que um professor quer que você saiba, é descobrir quem você é. E tenha orgulho dessa pessoa, e transforme essa pessoa, e assuma a responsabilidade por todas as escolhas que essa pessoa faz. Mas você não pode fazer isso, a não ser que você saiba da sua história. Nesse país, nós temos todas as mulheres indígenas que estão sumindo e sendo assassinadas, e o governo não quer olhar para isso, eles se recusam a investigar. Agora estamos encontrando todos esses corpos de bebês, de crianças nas escolas residenciais. Esse país está começando a acordar, vendo a verdade sobre o genocídio indígena no Canadá. Os americanos nem começaram a endereçar isso. A América não falou sobre escravidão, nem também sobre os assassinatos indígenas, que foi sobre isso, infelizmente, que a América foi construída. E esse país que eu estou está começando a acordar, porque isso vai transformar a educação. Tem que começar no começo da nossa educação. Essa seria a minha resposta. É uma resposta bem complexa, eu não posso responder tudo, mas eu tenho que dizer que o Dr. Davi Nabuna, que mora na Índia, ela tem trabalhado há anos em favelas, com as classes oprimidas, o sistema de castas, ela diz, na Índia tudo está no corpo, então se você tem que começar com desenhos, o que for, com esse tipo de acesso e não com terapia verbal. Isso não é para o Sigmund Freud deitar no sofá e associar. Não, isso é bem longe de onde a cura está. Those kind of civilizations that live a mythic world. Those things have to be accessed in a different. Essas coisas têm que ser acessadas de uma maneira diferente. Isso é uma pergunta muito importante. Obrigado. Yes, just wonderful to hear Jasmine, about this, the issue of identity and how our identity. É muito bom ouvir sobre essa identidade, como esse corpo, como a nossa.
Aqui no Brasil, se nós pudermos refletir, nós temos tudo. Nós temos todos os rituais, todas as matrizes culturais, as pessoas. Temos ali um nível muito alto de mistura. Então, nós conseguimos misturar de tudo. O que, que está faltando, então? Nós precisamos dar uma olhada para dentro e precisamos tocar nossos próprios corpos, as nossas próprias realidades e a nossa comunidade. E é o momento de nós pararmos de fazer essas teorizações incríveis, ter ideias miraculosas e começarmos a dialogar com os territórios, com aquele conhecimento ancestral que nós temos nas nossas comunidades. E esse conhecimento ancestral africano, de indígenas, que nós temos do nosso lado. E eu acho que isso é um passo principal para os brasileiros, começar a olhar para dentro de nós, nós começarmos a olhar para as competências que temos em nossas comunidades. Dentro desse assunto, Eric tem uma pergunta para Jesuant. Se é possível unir a psiquiatria transcultural com as práticas de saberes ancestrais? This is about also isso também é sobre a etnocentricidade da psiquiatria. A psiquiatria tem sido usada pelas empresas farmacêuticas, por um lado, e, por outro lado, nós temos uma ideia de desenvolvimento que é baseada no modelo americano e é muito guiado em relação a direitos individuais e a vida individual. Em algum momento, perdeu o contato com a coletividade. Isso se tornou muito fraco. Tinha um momento quando tinha outros tipos de coletivos, por exemplo, a igreja, e as pessoas rejeitaram isso, falaram assim, não, eu não quero. Então, isso se tornou um tipo de investigação do que é uma identidade liberal, e quando teve ali o Enlightenment, né, por causa do paracolonialismo paralelo, de onde veio tudo isso, por que o mundo se dividiu em relação a um homem negro, um homem amarelo, um homem branco, menos culturados e menos transformativos e com menos do que alguém da Europa. Essas ideias que são muito, estão muito embutidas no nosso mundo. E a psiquiatria transcultural era assim, você ia para um lugar distante porque você sabia muito e você olhava e realmente... Isso não é a psiquiatria transcultural. Isso, na verdade, está no seu quintal dos fundos. Você tem aqui essa questão internacional aqui no Brasil, aqui em Montreal. Você não precisa ir para lugar nenhum. É entrar olhando lá dentro e apreciar que as pessoas são complexas e como elas formam a identidade é algo complexo e rico. Mas se eu estou falando com um psiquiatra que só pensa que existe uma caixinha, que é a identidade, que é a normativa, isso é uma grande pena, porque não é isso que diz a psiquiatria transcultural. Então, nós também precisamos nos curar em relação à psiquiatria. Nós precisamos nos tornar humildes culturalmente, precisamos dizer que não sabemos quem é essa pessoa. E eu preciso descobrir, com o meu paciente. Não é chegar numa ideia assim que eu já sei. Em segundo lugar, eu preciso pensar no que seria seguro emocionalmente para uma pessoa e culturalmente seguro para uma pessoa. E eu preciso fazer a minha cura em conjunção com isso. Então, se eu estiver trabalhando apenas com indígenas agora, nós estamos perguntando para os anciões, e tem poucos sobrando, e a linguagem está desaparecendo, nós estamos perguntando, fale sobre a sua cerimônia de cura. E nós estamos trazendo essas crianças que não sabem nada sobre isso, estamos começando a fazer uma integração. Essa cura que vem da terra, por exemplo, que é algo indígena, com uma cerimônia que vinha junto. E isso tem a ver com nos encontrar.
e encontrar também o que, que é relevante a essas pessoas. Não o que vem da psiquiatria e de alguma escola médica, mas é o que vem das pessoas. Isso, para mim, é o que é a psiquiatria cultural. Eu não sei se é uma boa resposta para a sua pergunta, mas é assim que eu abordaria. Vitor, você quer comentar algo mais relacionado a essas práticas de saberes ancestrais? É maravilhoso ouvir a Jasmine conceituar o que é a psiquiatria transcultural, né? Até mesmo porque ela é professora desse centro, que é um dos mais antigos do mundo, né? Desse campo da psiquiatria social cultural, e que isso, obviamente, tem impactos imensos no Brasil, né? Isso, uma psiquiatria transcultural, tem impactos imensos numa população como a nossa, numa população onde você vai encontrar Congo, Angola, Jeje, Queto, Capoeira, Umbanda, Candomblé, Indígena, Tupi, Tupinambá, Guaranis, todas as grandes tribos que nós temos no sangue, né, os Potiguaras, os Cariris, né, então tudo isso é de uma importância imensa. E eu acho que o que falta para o Brasil é isso, uma teoria, uma ciência que valorize a cultura, que valorize a diferença. Né, que é muito bom a Jasmine falar isso, a psiquiatria transcultural está no seu quintal de casa. No seu quintal de casa, se você for começar a olhar, tem lá Paraíba, Pernambuco, caboclo, índio, e africano, e veio uma mãe de santo, que fez, né? Então, isso é muito... A gente tende a desvalorizar isso, né, por causa do nosso etnocentrismo, como bem lembrou a Jasmine. Né, a gente é eurocêntrico, né, tudo é eurocêntrico. Então, isso cria um gradiente de desvalorização da nossa cultura indígena, da nossa cultura de dentro, que é catastrófico. Na medicina, isso é catastrófico, porque faz a gente perder a história das comunidades e faz a gente perder a história dos indivíduos. Eu, hoje, não consigo pensar como é que faz um diagnóstico de qualquer pessoa sem perguntar sobre a cultura dela, sobre a religião dela, sobre a espiritualidade dela, sobre se ela acredita em Deus ou não acredita em Deus, se ela acredita em Oxóssi, se ela acredita em Obaluaiê, se ela acredita em Oxalá, se ela acredita em Tupã, em Jaci, né? Porque é o que a gente pega. Se acredita no Moisés, a gente pega muito Moisés e o monoteísmo, como diria o velho Freud, né? Moisés e o monoteísmo tem muito. Mas, com certeza, no Brasil, tem também os deuses africanos, tem os deuses indígenas. E isso, se a gente não olha, a gente se torna realmente um médico que pode estar violentando o seu paciente do ponto de vista da identidade, do ponto de vista da cultura, né? Do ponto de vista das emoções dessa pessoa, quando a gente não tem uma observação dessa. E a psiquiatria transcultural, ela ajuda muito, né, a mostrar como tudo isso é importante, né? Os artigos são muito claros. Nós temos um comentário da Elidânia Alexandrino. Ela diz: tanto as escolas como as instituições culturais deveriam pensar a saúde mental por meio da arte. Por isso a importância dessa discussão, que encontro incrível. Então, estendo a parabenização a vocês. E temos mais uma pergunta. Como a pandemia, com as iniciativas frente à saúde mental, estão sobrevivendo? Acho que a gente pode fazer um relato do Canadá e também um relato do Brasil sobre esse momento atual em pandemia de COVID-19, como as iniciativas de saúde mental têm sobrevivido. Well, I can tell you in Canada. Eu posso dizer que no Canadá nós temos, em primeiro lugar, eu acho que em todo lugar do mundo, isso se tornou muito importante. É importante que nós vimos que a pandemia descobriu ali um sofrimento social e também trouxe o que nós chamamos de racismo institucional, ou uma camada institucional de quem é privilegiado e quem não é privilegiado, isso em termos de cuidados. E isso tem nos ajudado a identificar como devemos cuidar dos idosos, quem deve cuidar de nós. Muitas das pessoas que estão cuidando de nós no Canadá, eles são migrantes, e eles são
muito mal pagos, e eles que estão ali nesses asilos estão fazendo muitos serviços, e nós não tratamos eles com a dignidade e o cuidado que deveríamos. Isso está muito claro, e nós não temos dados, então isso acaba se tornando invisível. E se nós não temos dados, o governo não atua sobre isso. Então nós temos muitas perguntas agora sobre como que você desmascara esses problemas que foram vistos pela pandemia. Então, quem recebeu cuidados, quem não recebeu? E depois você tem outras questões que surgiram, que é assim, cada um por si só, em muitos países. E no caso de, por exemplo, eu tenho o direito de ter uma arma, eu tenho o direito de não tomar uma vacina, eu tenho o direito de não acreditar nisso ou naquilo, porque é só a minha vida que conta. Então, esse tipo de falta de confiança na instituição, que faz parte desse diálogo, essa falta de confiança na ciência, procurando algum tipo de mensagem xamânica, algum líder que vai te dizer assim, eu sei tudo. Todas essas ilusões, né? Todo mundo tem essas ilusões e está, isso está se tornando evidente nessa área. Isso também tem ajudado bastante, porque nós, como sociedade, nós precisamos olhar para como nós ensinamos as crianças e como nós ensinamos a nossa sociedade, que às vezes o coletivo é mais importante do que o que você quer. Isso realmente é uma coisa muito interessante. E o que você deve ensinar às crianças? Então, essa ideia da pandemia... Por exemplo, você tem muitos transtornos alimentares, transtornos de ansiedade, onde eu trabalho, na costa oeste, teve uma epidemia de abuso de substâncias, de alcoolismo, porque as pessoas estavam em casa. E, por outro lado, tem também muitos bebês nascendo, e também muitos casamentos e violência, porque as pessoas estavam confinadas ali nessas relações, ou para o bem, ou talvez não para o bem. Então... Tem muitas, muitas coisas que nós aprendemos por causa dessa circunstância tão incomum, né? Desde da gripe espanhola, nós não tivemos isso, faz 100 anos com essa pandemia. Então, agora nós sabemos que se o meu vizinho não for vacinado e um país vizinho não for protegido, não for vacinado, isso faz uma diferença para mim, porque eu não posso remover o meu privilégio dessa desigualdade, não é? Então agora eu preciso pensar de maneira diferente no mundo. Isso é uma coisa boa, na minha opinião. Eu acho que é algo que realmente acaba estabilizando os nossos motivos e tem muita coisa que é necessário por sociedades diferentes. Essas lições da pandemia estão ajudando. Essa apreciação dos nossos enfermeiros, da área de saúde. Veja só quem está sofrendo de burnout. A área da saúde é muito difícil de se trabalhar em qualquer lugar do mundo. Na Índia, realmente acabou negligenciando os trabalhadores migrantes, deixaram eles morrer. Então, realmente, são momentos muito interessantes, como os chineses diziam, né? Que espero que você viva em um momento interessante. Então, é melhor refletir, porque o mundo é complexo. Obrigada. É impressionante ouvindo a Jess, como as questões no Brasil são as mesmas, né? É uma coisa impressionante, como a questão da desconfiança da ciência, a desconfiança das instituições, a crise de confiança nas instituições, a crise de confiança na ciência e a negligência com as populações empobrecidas, né, com as populações marginalizadas, com as populações que estão nas periferias das grandes cidades, né, na Índia, no Canadá, no Brasil. Né, a negligência com a determinação socioeconômica da saúde, que é um escândalo. Os pobres morrem 30 anos mais cedo, morrem mais de Covid. Aqui no Rio de Janeiro, 80% das mortes, isso saiu nos jornais, né, os pesquisadores estão denunciando, 80% das mortes aconteceram em periferias, aconteceram em bairros pobres. Quer dizer, morreu quem não tem acesso a médico, morreu quem não pode pagar. E é uma desgraça que a gente viva isso, porque significa que a medicina só está respondendo ao dinheiro. E a medicina pública brasileira está desmontada, está sendo desmontada. Claramente, desde esse golpe de 2016, né? Começaram a desmontar. Meu trabalho foi fechado em 2016, pelo golpe, né? No nível local.
a política nacional de saúde mental nesse momento, que seria mais necessária do que nunca, desde 2016, a política nacional de saúde mental está comprando máquinas de eletrochoque, remunerando internações de longa duração, remunerando as famosas chamadas comunidades terapêuticas, né, que nós temos que botar muitas aspas, porque, na verdade, são ONGs onde se faz trabalho escravo, trabalho forçado, confissão religiosa forçada, ONGs desse, né, dessas máfias fanáticas que se dizem cristãs, né, que se dizem evangélicas. Então, isso tudo é uma questão muito importante. E a questão da gestão pública, né? A gente está vendo como a gestão pública sempre é vital, como precisa de gestão pública, precisa de sistema de saúde, precisa de vacinação, precisa de população vacinada, precisa de água limpa. 40% das comunidades no Rio de Janeiro não tem água limpa. Até outro ano aqui tinha crise de água, nós estávamos sem água na bica, nenhuma casa na cidade do Rio de Janeiro tinha água limpa, porque cagaram na fonte do Rio Guandu, né? Fizeram caganças na fonte do Rio Guandu. Então isso é uma loucura, né? Uma cidade que não faz... Então o Covid, nesse sentido eu concordo muito com a Jason também, que ajudou a desmascarar e ajudou a mostrar que nós estamos enfrentando um genocídio, né? Um genocídio de saúde pública. E esse genocídio de saúde pública está acontecendo. Se a gente vai nos bairros pobres, todas as famílias têm pessoas, um, dois membros que morreram com Covid. Nos bairros de classe média alta, você vai encontrar pessoas que morreram de Covid, mas de uma forma muito mais esparsa, né? De uma forma muito menos frequente do que você vê em comunidades pobres, né? Comunidades sem água limpa e sem nutrição adequada. Então, isso é um escândalo, né? Isso também faz a gente pensar sobre a natureza colonizatória do modelo médico-científico que é praticado no Brasil. Então, esse debate da psiquiatria transcultural, ele é muito importante porque ele mostra experiências que isso pode ser diferente. Mostra, né? Eu acho que o que eu aprendi com o Jason, o que eu aprendi com o Fred Hickling, o que eu aprendi com a Nise, o que eu aprendi com o Ulisses Pernambucano, é que essa intervenção psicossocial, né, que é o que eu aprendi com a reforma psiquiátrica brasileira, com as reformas psiquiátricas brasileiras, né, dos países, é que essa intervenção psicossocial, essa intervenção cultural, onde a pessoa é tratada com pedagogias dialógicas e é apoiada no sentido do seu desenvolvimento, da sua personalidade, isso, o que a gente vê, mexe na determinação socioeconômica da saúde. Eu tenho pacientes que foram moradores de rua, e que saíram da rua e que moram sozinhos hoje há 3, 4 anos. Eu tenho pacientes que moravam dentro do hospício há 50 anos, há 40 anos, e mudaram dessa condição a partir da modificação simbólica do trabalho com círculos de cultura, do trabalho com cortejos, do trabalho com ocupações do espaço público, do trabalho com feiras culturais, né, de saúde, de cultura, de festivais culturais. Por que não pode ter festival cultural nas comunidades todo fim de semana? Alguém me responda, por favor. Por que não pode ter grupos culturais e artísticos de cada comunidade ocupando suas praças, ocupando seus espaços públicos todo fim de semana, para todo mundo mostrar os artesanatos, as comidas, as coisas, os pontos artísticos, os pontos culturais que todas as comunidades têm, que todos os grupos têm? Por que a gente só pode ficar negócio de Rock in Rio, ficar negócio de celebridade? É muita celebridade para pouca comunidade. Eu até fiz essa frase, porque é muita... Então, a gente tem que aproveitar esse debate que grandes pioneiros como Nise da Silveira, a Jason trazem, para a gente pensar que as coisas são assim, mas podem ser diferentes. Que nós podemos trabalhar numa concepção moderna, numa concepção da psiquiatria moderna, da arte moderna, onde a arte é mediador do inconsciente. E essa mediação do inconsciente mexe com o que é simbólico, mexe com a pobreza que é simbólica, mexe com a loucura que é simbólica, mexe com a capacidade de organização da comunidade que também é simbólica. Então, eu acho que é um momento assim, muito interessante para a gente fazer essa reflexão e trabalhar na perspectiva da nossa comunidade, do nosso território. Nós estamos fazendo aqui no Rio. Estou há 3 anos, a Jason me supervisiona, e nós estamos na praça com o Hamlet em cartaz, sem aglomerar. A gente não se aglomera, mas a gente se organiza. E muita gente avançando, muito cliente melhorando, e isso é que nos interessa. Uma grande parte das pessoas em crise
né, brigando, enlouquecendo, 70% da comunidade está em crise, 80% da comunidade está em crise, mas dessa comunidade você sempre vai ter gente disponível para curar, disponível para trabalhar, para colaborar, para dialogar, e com essas pessoas que a gente trabalha e avança. Né? Nós não podemos esperar para cuidar de nós próprios e ter um mínimo de saúde mental, né? Quer dizer, um mínimo de dignidade, né? De saneamento básico, de nutrição adequada nas nossas comunidades. Vou aproveitar os seus últimos comentários, Vitor, e já convidar a Jesuit e o Vitor a fazer as suas considerações finais. E talvez convido vocês, né, a pensar junto com o público que está escutando a gente, que está nos assistindo, de que forma a gente pode identificar as vivências de arte que temos no nosso dia a dia, né? Que experiências são essas com relação à arte que temos tido e de que forma a gente pode intensificar essa experiência, né? Essas vivências artísticas, pensando numa saúde mental de forma individual, mas coletiva também. Então, eu gostaria que vocês já fizessem as suas considerações finais e, quem sabe, fazendo esse convite para o público, né? A identificar de que forma temos vivido essa arte, produzido arte nos nossos cotidianos, seja individualmente ou nos pequenos grupos, né, que convivemos, seja família, sejam grupos que têm se reunido online. Então, de que forma podemos pensar sobre isso? Bem, eu gostaria de dizer que os artistas a arte é uma experiência muito fluida. Para mim, fazer arte é algo que eu faço no meu próprio espaço, e desse espaço eu posso compartilhar. Para outras pessoas, quando eles fazem a arte deles, eles querem ser interativos. Eu vejo as crianças, por exemplo, nas comunidades indígenas, eu tenho muitos pacientes que estão muito deprimidos, e se você os organiza num grupo para fazer um mural, ou para escolher um animal que seja o símbolo do povo deles, e para criar coisas juntas num grupo que é facilitado por um artista ou por outras pessoas que estão os validando, eles se tornam pessoas diferentes, eles começam a se transformar, porque eles entendem que eles são capazes de falar, e eles são não só capazes de falar na arte, mas que alguém vai vir vê-las, falar através da arte. A arte não é como ser um astro do cinema, e apenas uma ou duas pessoas podem ser a estrela do filme. Todo mundo na arte pode ser uma estrela. Vocês podem participar na comunidade, criando. E é por isso que algumas das crianças mais frágeis com as quais eu trabalho, eles dizem, talvez um dia eu quero estudar drama, e você tem que estudar teatro. Teatro, você tem que tentar aprender as habilidades do teatro e trabalhar, né? Porque tem tantos talentos para montar uma peça, um teatro. Essas crianças todas foram traumatizadas, mas eles encontram algo sempre nessas experiências, coisas diferentes. Eles nunca mostraram que eles podem fazer uma performance, que eles são pessoas verdadeiras, pessoas reais, que eles são pessoas normais, que eles não são crianças desreguladas ou más, mas que são pessoas que podem mudar, podem aprender, seja quando você for mais velho ou na sua vida. Voltando aos princípios do Paulo Freire, se você der esse presente às crianças quando elas são jovens, elas podem usar esses presentes para o resto da vida. Se você pensar do jazz, da onde venho, ou reggae, da onde venho, ele vem através de muito sofrimento. Se você pensar como onde tem pessoas pretas e que está vibrando, e lá tem energia tão boa, é tão legal. Esses são presentes que a arte pode nos dar. Eu não tenho uma resposta direta de uma maneira. Eu vou dizer que às vezes é um canal, às vezes é um canal privado, só para você olhar. Mas não destrua o que você faça.
Se você tiver uma tentação de fazer arte e depois destruí-la, não. Deixe de lado e depois olhe novamente para ela e pensa o que é exatamente. Às vezes nós temos que ver a nossa sombra, temos que ver coisas em nós mesmos que nós não queremos ver. E na forma de arte é muito mais fácil da gente digerir, e ela conversa, vamos dizer, com a gente. É por isso que nós precisamos de validação de um professor e não crítica. Tantas crianças nunca vão pegar um lápis novamente porque o professor de artes disse que eles não sabem desenhar ou porque alguém os criticou. Tudo que você faz é unicamente você e tudo está correto. E se você quer fazer uma coisa em grupo, você pode aprender a fazer uma sincronia com as pessoas. Há outras maneiras de fazer ou de ter um comportamento pró-grupo. É isso que eu queria dizer. Bom, olha, maravilhoso. Jesus é minha chefa. Eu tenho que só, né, agradecer a ela e dizer que é uma alegria imensa saber que ela está sendo traduzida para o Brasil aqui, né? Que, enquanto ela está falando, tem um monte de brasileiros conhecendo ela e ouvindo em português a experiência dela, o trabalho dela, que é realmente das experiências mais importantes no mundo nesse campo de mostrar a importância da cultura na saúde mental, a cultura na promoção da saúde mental. E que isso que ela falou é muito importante. A doutora Nise falava uma coisa parecida, que é não inventem a pólvora. Não inventem a pólvora. A pólvora já foi inventada. Descobre como é que faz a pólvora e faz a pólvora do jeito que a pólvora funciona. Porque senão você bota a pólvora para parar de funcionar. Se você errar no método e errar na maneira da qualidade das mãos, né? Então isso é importante. A gente vê isso, que a arte cura sim. Isso aprendi com a Jessa, mas tem seu método, né? Até parafraseando o Shakespeare, que diz loucura sim, mas tem seu método no Hamlet, né? Mas a arte cura sim, mas tem seu método. Não adianta também fazer projetos, ficar pulando de galho em galho, projetos sem continuidade, nego vai lá, faz um dia, dois dias, depois nunca mais volta. Aí fica tudo ao contrário, né? Aí sai tudo ao contrário, mas se é trabalhado com regularidade, com acompanhamento, com follow-up, né, com continuidade, nós temos visto, nós temos aprendido disso e temos visto que todas as boas experiências do mundo são feitas dessa maneira. A Jason citou a doutora Bhargavi lá da Índia, que tem um programa de ano inteiro para fazer arte-terapia, para ensinar arte-terapia. Quer dizer, a gente, nós aqui brasileiros, nós precisamos fazer isso, parar com os eventismos, né, ficar pulando de galho em galho e fazer programas contínuos, rotinas comunitárias, rotinas de grupos, estimular o trabalho contínuo, estimular a associação das pessoas. O Shakespeare trabalhou com as mesmas pessoas a vida inteira. O Brecht trabalhou com as mesmas pessoas a vida inteira. A gente não tem que ficar pulando de galho em galho quando nós estamos falando de trabalho comunitário, de trabalho de saúde pública, de saúde mental pública. Então, isso é uma coisa que eu gostaria de pedir ao Brasil e falar isso para nós, para prestar atenção nas rotinas, nos métodos. Por exemplo, a doutora Jesmond, que tem a vida inteira, né, mais de 40 anos de trabalho em medicina, pesquisa, ciência, psiquiatria transcultural, e toda a vida dela é a mesma coerência, é a mesma ideia, é batendo nas mesmas teclas, é trabalhando com as mesmas pessoas. Então, isso é muito importante para o Brasil, que nós temos essa tietagem patológica colonizada, nós temos esse eventismo colonizado, que é negócio de fazer, ficar pulando de galho em galho, nada tem continuidade no Brasil, e está na nossa mão a gente observar nossas ações, observar nossas práticas e, através de métodos, né, de ciência, né, de método científico, de explicações científicas, de pessoas consagradas, pessoas que tenham experiências como o Fred Hicklin, o Jacques Arpan, tanta gente importante no mundo, no nosso próprio Brasil, Osório César em São Paulo, né? Cadê o Osório César? Vamos falar do Osório César, porque ele era maravilhoso, ele foi introdutor do Freud no Brasil, foi o primeiro brasileiro a juntar uma coleção de pacientes psiquiátricos, foi o primeiro a aplicar a teoria psicanalítica na produção plástica. Então, o Osório está maravilhoso, o Osório está envolvido na Semana de Arte de 22, que está agora todo São Paulo se agitando
para fazer a comemoração da Semana de Arte Moderna de 1922, 100 anos. Então, isso, com certeza, vai agitar. Esse campo vai agitar. Nós estamos agitando, nós estamos articulando pessoas, estamos formando terapeutas, atendendo conforme mais menos, né, conforme o paciente vai se transformando em terapeuta, né? A profecia é essa, é transformar aqueles que estão sofrendo nos novos curadores, né? Quem será melhor médico do que o curador ferido, né? Do que a pessoa que se curou da sua doença e que vai poder ajudar as pessoas a trilhar esse caminho da cura, do desenvolvimento e da superação. Então, agradecer muito, agradecer ao Fernando Oliveira, agradecer a Letícia, agradecer ao Jair, agradecer a todo o grupo do SESC de São Paulo, sempre eficientes, eficazes, resolvem, fazem tudo, fazem política cultural, fazem política de saúde, fazem muitas coisas que o nosso governo acaba deixando de fazer e que uma instituição importante como o SESC no Brasil e o SESC de São Paulo, oferecendo a nós essa qualidade e essa oportunidade de introduzir uma cientista e uma psiquiatra transcultural do nível da doutora Jason Guster na nossa comunidade aqui no Brasil, que eu tenho certeza que vai dar frutos, já está dando frutos. Nós temos conseguido colher bons frutos e vamos fazer mais, ainda mais. Tá bom? Muito obrigado a todos, obrigado a Jason. Thank you very much, Jason. It was really, really wonderful. Muito obrigado, Jason. Foi maravilhoso ouvir você falar para o Brasil esta tarde. Thank you very much, Letícia. It was wonderful. Muito obrigado, Letícia. Foi maravilhoso ter você como facilitadora e obrigado por me convidar para estar aqui com vocês no Brasil. Em nome do SESC, gostaria de agradecer as contribuições da Jesuan, do Vitor, além de toda a equipe técnica do Centro de Pesquisa e Formação e a participação de todos aqui hoje pelo chat. Convidamos a avaliar este encontro por meio de um questionário cujo link se encontra na descrição desse vídeo, auxiliando assim o SESC a aprimorar as suas ações. Acompanhe a programação do Ideias nas redes sociais do SESC São Paulo e até a próxima!